Buenas tardes, estamos aonde? Praia Grande, e agora nós vamos nadar. Agora não é hélice não, é propulsor de ar, mano. E não é pelo pum não, mano, pelos braços. Nós vamos jogar o ar para trás, mano, com força. Ó. 1º de maio, hein? 1º de maio. Feriado nacional. Feriado nacional, mano. Tá todo mundo aqui, inclusive Jacareí, Santo André, São Bernardo, São Caetano. Todas as tartarugas voltam ao mesmo ponto, no mesmo mar, não é isso? Todo mundo aqui, mano. Vamos falar. Mesma coisa. E ó, esse sunset. Sunset não, né? Quase no meio, meio-dia ainda. Se tu virar assim, é meio-dia, né? Se tu virar pra cá assim. Ei! Meu irmão, só riqueza natural. Praia Grande, se tu parar pra concentrar, tu fica meio maluco, velho. Tu fica meio... fica taradão, tá ligado? Também até tu vai atirado, não olha. Tipo, olha de canto de olho, ou nem olha pra frente. Faz que nem mina, cara. Olha assim, setorial, tá ligado? Mergulhar, depois nós vamos nadar. Amizade, né? Ponto de amizade. Caralho, quase molha ela inteira, quase molha a câmera inteira, velho. Mergulhar, sai lá na frente.
Uma água transparente. Tá bem transparente. Bonito hoje, hein? Água bem transparente, linda demais. A onda aí, ó.